O bug na Matrix, dos números 3, 6 e 9. Se você soubesse da magnificência dos números 3, 6 e 9, então você teria a chave do universo. Por quê? Cria-se um padrão a cada bissetriz adicionada. O número dos ângulos resultantes somado sempre dará 9. Ok. Por quê? Vamos examinar a soma dos ângulos em polígonos regulares. Observou-se que quando coloca bissetrizes em um círculo, o ângulo resultante somado sempre é 9, convergindo uma singularidade para o centro do círculo. Reciprocamente, os polígonos revelam exatamente o oposto. Os vetores acumularam uma singularidade na extremidade do círculo. O 9 revela uma dualidade linear, assim como a singularidade. E também o vácuo. Todos e nenhum ao mesmo tempo? O que isso quer dizer? A soma de todos os dígitos, excluindo 9, é 36. 3 mais 6 é igual a 9. Paradoxalmente, 9 somado a qualquer dígito retorna sempre ao mesmo dígito. Então 9 é literalmente igual a todos os dígitos e nenhum.